Prepare-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! O aquecimento acabou. Hora de começar isso. Chegando na AO. Hostil chegando na área. Olho no céu. Tô de volta, ativa. Soldado inimigo a caminho. Avançado. A gente está exposto. Chegando. Nova zona segura localizada. Sob fogo hostil! Chegando na AO. Deixa comigo. Inimigo lançou um plano de avançar. Hostil chegando na área. Olho no céu. 3. 1. 2. 9. 5. 0. Hostil chegando na área. Olho no céu! 8, 3, 4, 9, 1, 0. Vante avançado, 0, aliado marcando alvos e vetores. Já chegando! Inimigo lançou um vante avançado. Soldado inimigo a caminho!
Amigo, amigo! Todos os aliados na zona segura. Sob ataque! Soldado inimigo a caminho. Inimigo lançou um vant avançado. A gente está hostil chegando na área. Olho no céu. A gente está exposto. Hostil chegando na área. Olho no céu. Vant inimigo acima. A gente está exposto. Soldado inimigo a caminho. Aqui. Gás chegando. Marcando nova zona segura. Inimigo lançou um vant avançado. Soldado inimigo a caminho! Os desgraçados estão atirando em mim! Inimigo chegando na AO. Inimigo chegando na AO. A caminho. Hostil. Ataque de dispersão inimigo. Inimigo lançou um vant avançado. A gente está exposto. Gás chegando. Marcando nova zona segura. Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Soldado inimigo a caminho. Todos os aliados na zona segura. Inimigo lançou um vant avançado. A gente está exposto. Hostil chegando na área. Olho no céu.
acionar a O. Já se aproximando. Vão para a zona segura. Soldado inimigo a caminho. De volta ativa. Inimigo lançou um vante avançado. A gente está exposto. Soldado inimigo a caminho. Já se aproximando. Vante inimigo acima. Na zona segura. Soldado inimigo a caminho. Ataque de dispersão inimigo e... Você vai ter que dar um fim nisso. Agora! Inimigo lançou um vante avançado. A gente está exposto. Hostil chegando na área. Olho no céu. Já chegando. Nova zona segura localizada. Inimigo está a O. Novo detonado. Preparem-se! A gente vai mobilizar daqui a pouco! Soldado
na área. Olho no céu. Soldado inimigo a caminho. Pronto, chega de brincadeira. Agora vamos fazer isso de verdade. Atenção! O gás está se aproximando. É melhor seguir para a zona segura. Soldado inimigo a caminho! Uma equipe inimiga está te caçando. Fica alerta! De volta no jogo. Todos os aliados para a zona segura. Inimigo chegando na AO. De armamento indo até você. Van de inimigo acima.
Já chegando. Marcando nova zona segura. Todos os aliados para a zona segura. Vante inimigo acima. Vante inimigo acima. Chegando na AO. Já chegando. Vante inimigo acima.
Zona segura realocada. Agora tá melhor.